Black Sabbath Parte 2. Vamos iniciar agora com a banda procurando um substituto para Ozzy Osbourne, que devido a tantos problemas acabou encerrando sua participação, pelo menos no momento, no grupo. O escolhido foi um norte-americano, de voz rouca, personalidade forte, que gostava de ocultismo e que já havia feito um excelente trabalho aí na banda chamada Rainbow. Ronnie James Dio substituiria Ozzy, que apesar dele ser bem mais baixo, mais retraído aí junto ao público, gostar de fazer uma ara aí de bruxo e de mago, o trabalho que ele faz no Black Sabbath é ótimo. Black Sabbath simplesmente se reacendeu de novo. Primeiro disco, Heaven on Hell, que tem músicas aí que vai para o repertório, principalmente a que dá o nome ao disco. Bill Ward, o baterista original, grava o disco e acaba se despedindo aí do grupo. Para fazer aí a turnê, o Ronnie James Dio chama um baterista aí que é seu grande amigo, que é o Vinny Appice. Aliás, cada vez que o Dio vier para o Sabbath, ele vai trazer o Vinny com ele. Quando o Dio sair, vai levar o Vinny junto. Os dois aí são consideravelmente aí grandes amigos. Dando passo à frente, viria em 81 o disco Mod Rules. A música, título do LP, também vai para o repertório da banda. Nesse ano também na Inglaterra é lançado o disco por uma antiga gravadora lá do tempo do Ozzy, lá no início, chamado Live at Last, e vende muito bem esse disco ao vivo. Uns dizem que isso inspirou Black Sabbath no outro ano de 82 gravar o tão aguardado disco ao vivo Live Evil. Indico Live Evil para você. Ótimo disco aí se quer conhecer a banda do Black Sabbath. Mas é Black Sabbath, né? Tem que haver Black aí num sábado ensolarado, né? E é descoberto durante aí o trabalho no estúdio do disco ao vivo que James Dio estava sorrateiramente entrando no estúdio e dando um destaque maior à sua voz. Demitido da banda, leva Vinny Appice com ele e o Black Sabbath sai de uma fase ótima de novo a um ponto de interrogação. Até que eles contratam aí o baterista Beth Bevan e o cantor do extinto Deep Purple, Ian Gillan, que traz aí as influências aí do rock mais progressivo para a banda. Entretanto, a mistura entre os dois para mim é ótima. Fazem um excelente trabalho e nasce o disco Born Again, que eu recomendo você escutar. A gravação do disco é feita pelo baterista Bill Ward, que retorna temporariamente à banda. Mas assim que termina o disco, ele se retira por motivos aí pessoais. O pai e a mãe dele parece que morreram em questão aí de um mês, um atrás do outro. Aí sim, na turnê Born Again, o Beth Bevan assume. O Black Sabbath de novo estava cintilante. Mas final aí dessa turnê, Ian Gillan resolve se afastar do grupo para retornar ao Deep Purple, que se reagrupava. Inclusive eles fizeram o ótimo disco Perfect Strange, que eu indico aí para você. O Black Sabbath de novo estava flutuando, a banda não conseguia deslanchar. Era um trabalho excelente, assim que saiu o vocalista é a cara da banda, né? Tudo ficava um ponto de interrogação. Até que em 85 eles se encontram de novo a formação original em algumas apresentações no grande concerto de rock aí, que seria o Live Aid, feito aí na Inglaterra a fim de angariar fundos aí para as pessoas aí que estavam com sérias dificuldades aí de fome lá na África. Infelizmente a reunião é ótima, mas o grupo não volta, muito pelo contrário. Bill Ward se retira de novo e agora o baixista Terence Butler Geezer também sai da banda. Tony Iommi entrou em 86 enfrentando um mercado forte para música pop, que desde 81 o imperador Michael Jackson havia criado, né, um novo padrão, tanto para videoclipes como procura de rádios, muita coisa ótima no mundo pop. E estava essas músicas adocicadas tomando conta do mercado. Tony Iommi então teve que tomar uma decisão e ele decidiu prosseguir no Black Sabbath sozinho, mesmo caindo um pouco aí nessa influência aí de música aí mais bonitinha, mais bem aceita. O rock heavy metal comercial é aquela que é uma música parecida com a outra, sem maiores eloquências. 86 estava pronto o disco 77, aliás, 70 Star,
Mas, por motivos contratuais, o disco tem que trocar de nome, que na realidade é um solo aí do Tony Iommi, né? Ficando Black Sabbath featuring Tony Iommi, que acaba chamando consideravelmente aí pouco a atenção, né? Essa mistura do Tony junto a esse mundo mais comercial foi um pouquinho complicada, né? Eram moçados usando aquelas roupinhas de etiqueta, jovenzinhos com cabelo bonito e roupa arrumadinha, e o Tony ali no meio que parecia um paizão aí, um estilo que o Tony gostava, esse estilo meio cowboy, meio Elvis Presley, e ficou consideravelmente deslocado, né? Mas em 87 vem o disco The Eternal Idol, que já está aí o vocalista Tony Martin, vocalista que ficaria cerca de 9 anos aí dando outro impulso, outro ritmo, as coisas ficariam um pouco melhores com ele. A banda recebe um pouco mais de elogios por esse trabalho e fazem uma turnê praticamente só na Europa, mas tem que cancelar todos os shows na África do Sul, porque em 87 estava aquela situação, né, do apartheid, né, a política branca estava enfraquecendo, né? E vamos para 89, que vem o disco Redless Cross, um disco muito elogiado, bem melhor do que os dois últimos trabalhos. Mas a banda resolve fazer algo, um desafio nessa época, né? Faz cerca de 20 shows lá na Rússia, um local que estava começando a se abrir também politicamente com a política perestroika Glasnost. A banda também consegue uma participação maior na MTV, mas tem que cancelar muitos shows na Inglaterra, que foi uma tristeza para eles, né? É ingresso falso, é problema técnico, é contratual, a banda queria ir para ali neste momento. Entretanto, vamos seguir em frente. Lá em 1991 vem o disco Tear, um disco muito elogiado, dado como o renascimento da banda. Apesar que alguns dizem que o disco é mais do mesmo, né? Mas o Black Sabbath estava quente de novo, parece que tinha reacordado. Mas essa turnê, incrivelmente, eles não vão para os Estados Unidos pela primeira vez desde 73. E acontece algo muito bom. No final dessa turnê aí do Tear, o James Dio e o Butler tocam algumas músicas aí com a banda no final dessa turnê. E o que acontece? Sim, volta a se reunir a banda com uma formação da turnê do Heaven and Hell de 1980, né? Que seria Ronnie James Dio, Butler no baixo, Tony Iommi guitarra e na bateria Vinnie Appice. Esse pedacinho aqui vai ser apenas a parte, né? Que em 1982 o Ozzy também lançou o seu ao vivo na sua carreira solo, praticamente nos mesmos dias que o Live Evil. Indico a você esse ao vivo do Ozzy, porém ele tem 12 músicas exatamente repertório do Black Sabbath e que ele fez totalmente em estúdio, até o som do público está ali. Para alguns foi uma vingança que ele fez contra o Black Sabbath, para outros uma atitude de respeito, que havia morrido o seu querido amigo e membro da banda, aí, o guitarrista Randy Rhoad, num acidente de avião que o próprio Ozzy estava ali no local, inclusive, né? E que o Ozzy não quis usar o material gravado como amigo. Aí fica a parte aí, a opinião de cada um. Mas dois ao vivos ótimos, indicadíssimo aí a você. Bem, 1992, Ronnie James Dio e o baterista Vincent Appice retornam à formação aí com Tony Iommi e o baixista Butler. Era a formação lá da turnê Heaven and Hell de 1980. Fazem o trabalho The Humanizer, um trabalho muito elogiado, seguido de uma turnê também muito elogiada, que com Ronnie James Dio, Sabbath voltou a ser aquele Black Sabbath. Mas durante as gravações aí desse disco houve muitos problemas, né? Infelizmente houve uma disputa muito grande interna para saber quem ia escrever as letras, e acabaram culpando aí o egocentrismo de Ronnie James Dio, que fez com que demorasse muito para ser feito, custando mais de $1 milhão. Infelizmente, nesse mesmo ano ocorre uma situação aí que eu acredito que o Black Sabbath aproveitou para dar o troco.
Ozzy Osbourne anuncia a sua aposentadoria e convida o Black Sabbath a cantar com ele no palco aí as últimas músicas. Mas não se aposentou coisa nenhuma, né? E na hora de cantar essas músicas, o Ozzy disse que ele queria cantar e o James Dio ficaria aí no banco de reserva. James disse que, olha, se o Ozzy subir no palco para cantar com vocês, eu estou fora. E foi o que aconteceu. Infelizmente, Ron James Dio já saiu naquele ano. Depois, tivemos aí um disco em 1993, chamado, deixa eu dar uma letra aqui, Cross Propose, em que, de novo, Tony Iommi contrataria aí uma banda zero bala para fazer os shows, porque o próprio guitarrista também, o baixista aí, Butler, já havia também se retirado da banda. Vince Appice, grande amigo de Dio, também foi embora. Então, de repente, Iommi está sozinho de novo. O trabalho é apenas passado. Mas no outro ano vem de novo Cross Propose Live. Em 94, outro projeto em que retorna o baixista Butler e retorna Bill Ward. O projeto é muito elogiado, eles fazem um bom trabalho, mas o baixista e o baterista de novo se retiram. Me enche o saco esse entra e sai. Olha que eu estou falando só dos mais importantes. Mas tem que se reconhecer que no momento que eles estão ali, que seja o período que tiver, o Black Sabbath volta a ser Black Sabbath. Em 95, Iommi volta aí a estar sozinho, né? Faz o disco Forbidden. Um disco apenas passável que, segundo ele mesmo, fez apenas para cumprir tabela. No próximo ano, aí, em 95, surge o disco Sabbath Stone, que é uma coletânea dos discos de 83 até 95. De agora em diante, até mais ou menos 2011, o Black Sabbath seria apenas um nome que participaria de eventos desse tipo, eventos de veterano, tipo Ozzy Friends, em que cada vez que eles aparecessem nesses eventos, com Ozzy no vocal ou Ron James Dio, poderia surgir posterior um projeto. Que já não deixa de ser alguma coisa. E foi o que aconteceu. 1998 rendeu um fruto aí, o álbum Reunion, em que os quatro originais se juntam e fazem um disco aí ao vivo que é um grande, grande sucesso mesmo. Se passaria lá até 2006, quando de novo ocorreria outra reunião. De novo, Ron James Dio e o baterista Vince Appice formariam aí junto com Iommi e o Butler, o grupo Heaven and Hell 80, que fariam uma pequena turnê rápida pela Europa, tocando aí, junto com um evento aí chamado Half Europe Metal, né? O Bill Ward estava na lista, mas ele disse que o contrato não era muito bom. Aí o amigo Vincent Appice, de Ron James Dio, que sempre que um entra, o outro entra, sempre que um sai, o outro sai. Parece que onde o Dio vai, o Vincent Appice vai atrás. Né? E outra vez fazem um trabalho aí de grande qualidade e surge daí uma outra oportunidade de fazer mais um trabalho decente. Né? E ali por 2009, o Black Sabbath lança o disco, o álbum, né? Years of the Dio, que faz aí os momentos mais importantes do Ron James Dio, bem como com músicas novas. Entretanto, em 2010, ocorre um problema daqueles mais sérios, né? Ozzy processa Tony Iommi dizendo que ele anda se aproveitando da marca Black Sabbath para ganhar grana e não anda dividindo com os outros. Tudo acabou sendo organizado aí de uma forma sigilosa, um acordo entre os dois. E aí em 2010 também, infelizmente, morre Ron James Dio em uma doença complicada que ele, né, luta, mas não consegue passar por ela. Em 2011 é oficializado, sim, o Black Sabbath está de volta com tudo. Fazem uma pequena turnê, mas já no fim dessa turnê, de novo, Bill Ward diz que está fora, que os contratos são muito injustos e ele acaba se separando do grupo. Em 2013, a banda faz o disco 13 e segue uma turnê gigantesca. Inclusive passam pela Nova Zelândia e passam pela Austrália, locais que eles nunca haviam passado antes. Os números são excelentes. O que temos posterior a 2013? O grupo
fica um pouco de molho aí, né? E lá em 2016 surge de novo, simplesmente com o projeto The End, o álbum que teria uma vendagem consideravelmente limitada e seria a última turnê da banda, a despedida. Todo tempo aí a galera aí, os três originais, pedindo que o Bill Ward voltasse, mas ele acabou não retornando e o baterista de aluguel aí acabou estando lá no final. É uma lástima. Essa turnê é gigantesca, né, e passa pelo Brasil por 4 estados daqui. E em 4 de fevereiro de 2017, os três originais, mais um baterista de aluguel, encerram as funções aí na Birmingham, exatamente no local onde eles começaram, encerrando a história aí de uma das grandiosas bandas de rock pesado, os pioneiros, os pais do heavy metal. Esse vídeo vai encerrando por aqui. Conheça aí o meu canal, eu tenho outras bandas. Eu faço crítica de séries, filmes, livros. Se esbalde aí, se inscreva, dê o joinha. Tá por sua conta aí, mas eu espero que esteja pro melhor, né? Até o próximo vídeo.